já comi, comi bastante. Obrigada. Ela tá nem abrindo as bebidas. Acabamos de comer, não chegou? Aliás, melhor, suspende a bebida. Bom. Pode suspender a bebida, pode cancelar, porque tava, não chegou. Deixa eu ver se eu tô com. Porque pelo meu CPF tem desconto aqui no Cone ainda. Deixa eu ver se eu tô com algum desconto. Tenho! Mas vamos fazer. Ai, foi antes de ontem. Era R$10 de...